galera, eu tinha falado para vocês sobre a atualização, né? Que eu ia fazer no painel de instrumentos do Ford Focus. Atualização feita, velocímetro digital, tudo funcionando. A atualização foi um pouco complicada, porque o primeiro scanner que eu comprei, ele tinha uma porta MS, que é de mid speed, né? Que é velocidade média. E tinha uma de high speed, né, que é alta velocidade. Porém, para fazer o firmware, a atualização de firmware não rolou. Ele crashou, ele travou nos 10% na hora que apagou o bloco para poder fazer a atualização do 7 megas, que é o tamanho do arquivo, né? Ele travou e com isso eu tive um problemaço, que o painel morreu, né? Esse painel aqui, ó, ele morreu. Ele não funcionava nada, você rodava a chave, não ligava nada, porque ele apaga primeiro para depois subir o outro firmware, né? A outra atualização. E aí o que eu tive que fazer? Eu tive que comprar um outro scanner, né? E aí, por pesquisas e conversa com amigos, né, eu comprei o V-Linker, né, que é o da V-Gate. Ele não tem aquela chavezinha para poder mudar do média velocidade para alta velocidade, ele já é automático dentro dele. É um pouquinho mais caro, mas de cara, na hora que eu conectei ele já dentro do ForScan, fica a dica que ele mostra lá se é de boa velocidade ou não o scanner, tá? Ele já apareceu lá direto lá falando que o scanner era de alta velocidade, de excelente velocidade. E aí, como eu já fiz os outros vídeos, durou em torno de 30 minutos para poder fazer a atualização. E aí ficou perfeito, ó. Como vocês veem, ó, a velocidade está aí perfeita, todos os marcadores funcionando. Agora eu tenho dois computadores de bordo, né? Tem um computador de bordo 1 e um computador de bordo 2 aí, como vocês podem ver. Posso marcar duas viagens, né? Uma de ida, outra de volta, né? Para poder verificar a questão de nível de combustível, esse tipo de coisa, né? E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se tiver alguma dúvida sobre atualização e configuração de scanner, deixa aí no canal que eu respondo para vocês quanto antes.